mostrar uma técnica aqui. Constantin Constantinov usava. Sabe quem que é, né? Sim, já ouvi falar de Constantin Constantinov. Você vai terminar com o Ninja, fudeu, velho. Caralho. Pode ir. Eu começo, mas o Ninja começa. É o Ninja? É o Ninja, por favor, eu começo. Ah, então pode começar. Sempre que eu não começo nada. Começou! E aí, pessoal do canal da Adaptogen? Estamos aqui no Templo Jefferson Doria de novo. Eu e meu parceiro Gorila. Nossa. Salve, salve, família. A gente vai mandar um treino de dorsal hoje. Sim, a gente havia conversado, né? Hoje você ia até treinar o ombro, só que infelizmente eu treinei o ombro ontem. Então a gente chegou nessa conclusão de estar treinando costas. Sim. É, só tem uma coisa que a gente vai colocar mais, que é o RDL, que o Sizing pediu. Gosto. RDL, pra quem não conhece, é Romanian Deadlift, né? É o com terra com um quadril um pouco mais alto, né? O pessoal confunde muito o RDL com o estilo. Isso. Mas é bom também que vocês pegam hoje e vejam a diferença dos dois. Com certeza. Aqui a gente vai estar falando sobre o RDL já pra dar uma consciência corporal pra parte baixa das costas e depois a gente vai treinar dorsal aí pelo seu todo, né? Isso. Puxada, remada, ponta legal, cabeça. Sim. Do jeito que nós gostamos, né? Com certeza. Bora. Trouxe bala de coco? Sim, um segredinho. Bala de coco. Bala de coco. Vai acabar salivo. E a gente já vê uma diferença básica, que é do stiff pro RDL, que é a barra tá muito mais próxima do corpo, né? Você vem ali praticamente raspando na canela. É, a gente faz um latíssimo ativado, né? Então, sempre trazendo ela pra você. Sim. Tá? Precisa de ativação. Sim, sim, sim. Cola ali em você, que nem como se fosse o final de um pullover, pulldown. Entendi, entendi. Você costuma apertar o glúteo também, você deixou. Você também tem uma maneira de fazer com o glúteo solto, né? Vamos dizer assim, né? Sempre você dá aquele final ali, né? Mas quando a carga começa a aumentar, não tem como. É. Ele é o motor principal do movimento, né? Flexão de quadril, assim. Flexão e extensão de quadril. Sim. É o glúteo envolvido, não tem como. E se você for, se a gente for ver, né? Vai estar trabalhando toda a parte posterior, desde panturrilha, posterior, o glúteo, lombar, dorsal, trapézio, trapézio, isso. Tudo, trabalha tudo. O pessoal sempre pergunta, coloca o terra onde? Um treino de costas ou um treino de perna? Os dois, cara. Sim, dá pra usar pelos dois, ambos, né? Eu também vejo dessa forma. É. Só que o que acontece? Quando eu vou fazer posterior, eu faço um meio terra, eu posso fazer um terra, mas eu tô focado ali na minha posterior. Sim. Só no aperto. Agora, quando é costas, eu já tô pensando mais nas minhas mãos. Sim. Pra apertar mais as costas. É. É, ênfase pra pegar, né? Tudo não tem depende. Um momento um não, é. Um momento. Vocês podem perceber que ele não faz com as pernas stiff, né? As pernas esticadas. O RDL tem essa característica de manter o joelho semiflexionado, que aí ele consegue transferir mais para a parte de glúteo e continua trabalhando os paravertebrais, né? Os eretores de coluna. Se ele manter a perna muito esticada, aí você vai começar a ter muita ação de posterior de coxa também. E é daí que vem o movimento stiff. Boa.
Técnica aqui, Constantin Constantinovi usava, sabe quem que é, né? Sim, já ouvi falar de Constantin Constantinovi. Cara mais foda do powerlift, tem tipo sim. Recordes quebrados por ele que não foram quebrados até hoje, sabe? Então, uma das técnicas que ele gostava de usar era o uso das cordas. É, dá pra aumentar a questão do equilíbrio, né? Ficar melhor. Só que ele usava no pescoço e é aquilo, trabalho de alavanca. Quanto mais pra frente. E não deixa, você não deixa você roubar pro pescoço também, né? Também. Por isso que no RDL vai cair como uma luva isso daí também. Isso. Eu vou tentar fazer depois. Isso aí. Mais um. Isso até me motivou. Mais um, que da hora. É, em homenagem a Constantino Constantinov. É isso. Ele até velho, né? Foda. Aí. Fazendo o bagulho da corrente enforcando. Mas eu vou fazer também. Agora me engrossa o pescoço. Pô, vou deixar o cabo grosso. É. Se não ficar grosseiro assim, você não fica com nada. Pô, mas aí me falaram. Você vai terminar com ninja, fudeu, velho. Caralho. Até na chuva pra se molhar, né? Aí tomei um cafezinho. Eu tô tomando. Vai acordar. Agora vai acordar, com certeza. Esse é o melhor café, né, gente? Minha sensibilidade de peso já tá. Ai, Jesus. É, moleque. Quero ver. Quero ver. Yeah. Isso aí, ponto de equilíbrio. Nossa! O cara fazia isso com uma barra hexagonal, só que conseguia ter um corrente no pescoço e em déficit. Subia numa caixa ainda. Ai. Aí ia lá colocar o no chão. O pescoço do cara parecia um foguete. Assim. Que emendava no... É, mas... Só de você colocar essa corrente, fazer que nem um good morning, já é foda, né? Que é o que a gente tava fazendo. Sim. Com um cabo, né? É. Isso mesmo. Mas eu acho que a barra fica até mais confortável. Fica. Bom, agora a gente, depois do RDL aí, com até as suas correntes no pescoço, agora a gente vai vir aqui pra remada baixa. O Ninja... deu essa ideia, eu também gosto de fazer remada baixa logo nos primeiros, porque você consegue esmagar bem as costas,
Só que a gente vai colocar uma intensidade a mais, que é um exercício combinado, então a gente vai sair da remada baixa e vai vir para essa remada aqui nessa máquina, só que vai ser um pouquinho mais alta. Então a gente aí vai estar querendo trabalhar o paravertebral na remada baixa, aquela parte intercostal de baixo, e depois o trapézio medial. Mais ou menos aqui, ó. Isso aí. Posterior de ombro também. Também, não. Posterior de ombro vai trabalhar monstro. Trabalha bastante também, redondo maior também, né? Sim. Vai trazer todo aquele detalhamento, aquelas costas mastigadas, né? Trazer. Os dois, ambos são pra espessura, né? Perfeito. Sim, com certeza. Vamos fazer força? Um pouquinho, né? Vamos lá. Lembrando aí que tem muita gente que aprende essa remada retinho, sem ter movimentação. Aí trabalha o braço só, né? Trabalha mais o braço. Não consegue fazer o squeeze bem das escápulas lá atrás. E não trabalha eretores de coluna, né? Eretores de coluna fazem você ficar ereto, tá ligado? É, porque aqui, ó, a gente percebe que é um trabalho só de braço, né? Trabalho isométrico ali atrás. É. Tá força fazendo. Agora aqui as costas vêm junto, não tem como. Dá pra apertar muito mais, né? É aquelas coisas que a gente viu o Arnold fazendo antigamente. É. E aí o pessoal vivia colocando lá, não, tá errado. Mas olha as costas dos caras, né? Exato. Aí. Tem que tá. Isso, passar da amplitude que você tá acostumado. Caramba, mano. Difícil não se motivar, né? Mas vai explodir, mano. Lá a parte de baixo dele. Muito bom. Aqui, ó. Tá abrindo bastante. Aqui, isso. Eu trabalho tudo. Trapézio aqui, redondo maior, posterior de ombro. Aqui é a espessura do upper back, né? Às vezes eu jogo mais pra baixo, às vezes eu jogo mais pra cima. Eu fico tentando esmagar, eu canso aqui e eu vou pra cá. Né? Fico aqui, ó. Tá procurando onde você quer. Tipo remando, né? Aí. Só aqui em cima. Mastiga, vamos. Ip. Vamos
Ótimo. Nossa. E acabou. Você tem umas costas muito compridas. Você pega seu latíssimo dorsal, dá pra perceber que ele vai assim até lá embaixo. Mas é isso daí, é puxada, é coisa que você pega e levanta o corpo, né? Assim. E os palos vertebral, que é aqueles caroços que tem ao redor. Sim. O André fala que parece dois barril. É. Parece um braço assim, né? É. É o intercostal, né? De baixo, sim, eles que dão todo o apoio. Porque não adianta nada você construir uma upper back da hora, ter até um latíssimo dorsal desenvolvido, mas se é vazio ali embaixo. Espessura, é. É. As costas ficam com um vazio assim. Fica sem profundidade. Na última preparação, a gente colocou uma latinha de refrigerante no meio. E ficou. Segurou. Caralho. Sem apertar assim, ficou difícil. É, isso daí é terra, é remada curvada. É, remada baixa, né? Tudo isso vai trazer essa espessura foda. Façam exercícios livres. Não tem uma pessoa que tenha costas boas que não seja forte. Isso é verdade. Não tenha pesado, uma remada forte. Isso é verdade, isso é verdade. Então, pessoal, agora a gente vai passar por uma puxada, tá? A gente quer trabalhar largura de dorsal. Então, puxadas abertas são essenciais, tá? Lembrando sempre que na hora da contração, evita ao máximo contrair o abdômen. Não é só a barra que tem que descer. O peito tem que subir ao mesmo tempo. Então imagina que o peito sobe e a barra desce. Em algum momento elas vão se encontrar aqui, tá? Então não só a barra e não é só o peito. Entendi, então você vai ficar como se fosse numa prancha, né? Seu abdômen, né, eu digo. Você tem que ficar reto com o abdômen. O abdômen ele alonga até. Tá, entendi. Ele alonga na puxada. Você não pode... Ele nunca contrai. Entendi, entendi. Quanto mais aberto, melhor. É. Então, o que a gente fala na puxada aberta? Repara que na hora que ele puxa, a angulação que o braço dele faz. Só faz essa angulação. Se ele pegasse mais fechado, a angulação seria essa. Quanto menor é esse ângulo aqui do cotovelo, mais significa que ele está trabalhando o que a gente não quer que ele trabalhe, seria o bíceps. Tá? O importante no trabalho de costas é para onde está sendo direcionado o cotovelo. É cotovelada, né? É cotovelada. Então, independe dessa parte, tá? Agora a gente não quer que ele foque em bíceps. Quanto mais fechadinha a pegada, mais fácil de você querer fazer aquela encolhida na hora de puxar. E a gente quer que você abra. Pegada sem segurar na barra, como se estivesse fazendo a pegada aqui atrás. Então, conforme você remou, você geralmente faz aqui, né? Uhum. Faz a puxada. Como eu tomo pra trás, eu sou obrigado a fazer isso aqui, ó. Então ela acaba apertando aqui, ó. Jogar os cotovelos pra trás. Tá. E eu consigo trabalhar a parte mais do meio também. Tá. Isso! Você viu o peito subindo? É isso? Peito vindo, peito. Falou do meu trapézio, não sei o que tá. Falou do meu trapézio fibrando, aí eu deixo. Eu lembro do flex quando eu vejo isso aqui cheio. Manja na quantidade do flex. Sim, o flex é foda. Parece, né? Uma panturrilha. Não, e aqui também dele é foda. É. Tô trabalhando mais aqui. Aqui eu tenho muito desenvolvido. Chega a fibra. Aqui, faz assim de novo. Tava mexendo, ele fibrou aqui. Wake up! Wake up!
Vamos. Mais 5. 2. 3. 4. Sensação é que tá vermelho mesmo. O André fez uma prateleira só pra gente. Não é não, André? Tá lindo. Deve ser muito usado, né? Não, tá empoeirado. Eu tô aguardando vocês aqui. Ainda bem que vocês chegaram. Vamos ver até onde vai. It's a long road to the top. Far we are come from and we now look back. I've been winning every day till it feels like deja vu. We never stray, none at all, it no matter what you say or do. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. What these lanes can do, every day winning like it's deja vu. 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 Them time and time again, them still not get it. Me make them recognize the hustle, then respect it. We put the numbers up the scoreboard, you fi check it. One layers of green, no one a lettuce. I'm cooking up, you looking stuck, making noise. I know you see us, professional, now mixed with no rookie stuff. Parece que tá pegando um algodão doce, né? No parquinho. Nem faz força. Pior que é igual, eles são várias anilhazinhas. Aí depois ele coloca como se fosse uma latinha de refrigerante cortada assim. E aí solda, aí fica assim.
Que bom, né? Maciço. Legal, legal. Muito melhor que os de borracha. Isso aqui não vai entortar nunca. Não. Não sacode, não cai anilha, né? É, porque você, hoje em dia você vê hotéis grandes, né? 70, 80, sim. Mas se é de borracha, eles estão parecendo já um bumerangue, velho. Sim. Você vai jogando, eles vão fazendo assim, ó. Muito, é foda. Sem contar que não dá pra fazer nada, além de remar. É, se você fazer peito, o negócio fica assim. É, aí esse eu consigo fazer peito. Mas mesmo assim, você vai pegar ele e fica assim, ó. Celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. What these lanes can do, every day winning like it's deja vu. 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 Me tell them time and time again, them still not get it. Me make them recognize the hustle, then respect it. We put the numbers up the scoreboard, you fi check it. One layers of green, no one a lettuce. I'm cooking up, you looking stuck, making noise. I know you see us, professional, now I mix with no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up. It's a long road to the top. For me, I come from a man, I look back. For me, I come from a man, I look back. For me, I come from a man, I look back. No, I never said it would be easy. And anything is so you have to reap it. All them want breathe. Who don't want. Tá bom, foi 10. Olha, pensada, o sol tá bom, meu. É, tem que vir mais, né? Eu sei, mas. Tá vindo. Mas não tava. Parabéns. Tá doendo muito o ombro e o braço, né? É, eu tô vendo, tá. Melhorou muito o posterior aí. É. E o lateral. O desenvolvimento. Pra dar um desenho, ó. Tá bem. Tá bonito. Eu tô treinando mais que normal, é isso aí. Sim, com certeza. Posterior também. Olha lá, olha lá. Sim. I be winning every day till it feels like deja vu. We never stray, no not all it, no matter what you say or do. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. Isso aí, legal. Tem que vir de 100. É, tá aí, tá. What these lanes can do, every day winning like it's deja vu. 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 E é isso aí, família, espero que vocês tenham gostado desse super treino. Eu agradeço demais ter a oportunidade de estar treinando com você, Ninja. É sempre uma grande honra. Eu sempre gosto. Sempre me leva ao limite, além do limite. Poxa. E se vocês curtiram, por favor, peçam mais vídeos meu e do Ninja. Eu ainda tenho muita coisa para treinar com ele. Não deixem também de se inscrever no canal da Aptogen. E quais as suas considerações em relação ao treino, Ninja? As considerações aqui, foi pesado, do jeito que eu gosto. Com certeza. A gente deu para trabalhar bastante coisa. É, até eu peguei umas dicas boas, principalmente de alongamento e tal. Um trabalhinho escapular, algumas vezes que eu não tinha feito ainda. Ah, sim, queria ver, sim, legal também. E espero que também tenha agregado na cultura do treino do pessoal de casa. Com certeza, essa é a nossa intenção, né? Sempre tá trazendo aí a nossa experiência, anos e anos e anos, que a gente vai pegando de um e de outro, a gente compacta tudo e passa para vocês para terem a melhor experiência. É isso. É isso aí. É nóis, família da Aptogen. Tamo junto.